A torcida do Vitória foi em peso à Fonte Nova. Blocos de samba reggae, figuras exóticas, rubro-negros de montão. Era uma festa baiana, com certeza. Confiança total em mais um triunfo do Vitória, agora sobre o Santos. Os torcedores receberam os ídolos com um grande foguetório. E vaias, muitas vaias para os adversários. E Tony vai. Mas bola rolando, Vitória saiu na frente. Paulo Isidoro aproveitou o rebote para marcar Vitória 1 a 0. Gol bonito, pegou de primeira. Um grande gol. O mesmo Paulo Isidoro fez o segundo, sempre oportunista. Ele foi lá e marcou. Vitória 2 a 0. Aí aconteceu de novo a reação do Santos, igualzinho ao Parque Antártica. Guga completou com um forte chute de dentro da área. 2 a 1 no marcador, Vitória ainda na frente. O Santos na garra. Agora o empate. Acompanhem todo o lance. Ricardo Rocha escorou de cabeça para o chute forte de Cuca. Final, Santos 2, Vitória 2. A defesa do Vitória no segundo tempo não deu aquela moleza que deu no primeiro. Jogo difícil, né? A gente não deu nem tempo de respirar o segundo gol e comemorar o segundo gol, eles fizeram 2 a 1. É uma equipe que busca muito resultado. Contra o Corinthians, a própria equipe do Santos, perdendo 3 a 0, fez 3 a 2. Era para ter virado o jogo, não virou. Tem mais 5 minutos, empatava e virava. Contra nós, São Paulo, foi a mesma coisa.